os Amigatos e os Amicães chegam um dia depois. 12 de janeiro é a data que Monster Hunter Rise será lançado no PC com legendas em português. Quem diria que um dia veríamos a história de Kratos em outra plataforma? God of War traz de volta Kratos junto de seu filho Atreus, em terras nórdicas. O jogo foi lançado originalmente em 2018 e chega ao PC no dia 14 de janeiro. Após alguns adiamentos com 12 zonas de contenção, Rainbow Six Extraction será lançado no Amazon Luna, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Stadia, Xbox One e Xbox Series em 20 de janeiro. Essas zonas vão se dividir em três locais: São Francisco, Alaska e a cidade de Truth and Consequence. Já imaginou Pokémon ao estilo Zelda Breath of the Wild? Pois se você já pensou sobre, com certeza deverá olhar com bons olhos para Pokémon Legends Arceus. O jogo traz a região de Isui e será lançado em 28 de janeiro no Switch e será um sério candidato do The Game Awards 2022. Uncharted será outro que veremos pela primeira vez fora de um console PlayStation. Uncharted 4 A Thief's End e Lost Legacy estão inclusos na coletânea Legacy of Thieves, que chega ao PC e PlayStation 5 em 28 de janeiro. Bom galera, é isso aí. Esses são os principais lançamentos em jogos em janeiro de 2022. Tem algum lançamento que te chamou a atenção? Não esqueça de deixar o seu like, se inscreva caso não seja inscrito, ativando as notificações e confira os lançamentos de cada mês. Eu vou ficando por aqui. Um feliz ano novo para vocês. Fiquem com Deus, nos vemos no final de janeiro com mais um vídeo de lançamentos. Valeu, falou!